Olá, pessoal. Notícia urgente. Avião de Gabriel Diniz, o cantor da música, o nome dela é Jennifer, caiu agora em Aracaju, Sergipe. Não sabemos nada ainda sobre o estado do cantor, não foi achado corpos e etc. Nem avião. Uma triste notícia, dificilmente um acidente de avião tem sobreviventes. Oremos e torçamos para que todos estejam bem. E aos fãs só resta esperar notícias. Se inscreva e ative o sininho para saber de mais informações. Este é o canal Rede Mil Grau, trazendo as melhores informações e rapidamente para vocês.